Bom dia, meu povo! Sejam todos bem-vindos para mais um vídeo aqui no canal Janga de Tudo. Bom, pessoal, para quem não me conhece e está aqui pela primeira vez, eu me chamo Jandir. Nosso canal é um canal que mostra vídeos de marcenaria. Tudo que você imaginar dentro de uma marcenaria, a construção de móveis, de projetos pequenos como esse aqui que tem aqui, ó, artesanais, enfim, a gente faz de tudo um pouquinho, né? Então por isso o canal se chama Janga de Tudo. E agradeço já de coração a todos vocês que estão aqui assistindo, que me acompanham direto, e aqueles que estão pela primeira vez aí, sejam bem-vindos. Meu nome é Jandir. Se vocês gostarem do vídeo, eu peço desde já encarecidamente que vão lá, deixe o seu like, ative o sininho, se inscreva no canal e não esqueça, no final, vai lá embaixo lá e deixa algumas palavrinhas lá. É muito importante para o canal dar prosseguimento, para o canal poder ter alavancagem, né, o comentário de vocês, porque senão o YouTube não recomenda e a gente não pode mostrar para mais pessoas o nosso trabalho. Tá ok? Então, hoje nós vamos estar trabalhando aí num oratório. São 2 oratórios, na verdade, e a gente vai estar colocando todo o nosso empenho, o nosso coração para sair um trabalho bacana, um trabalho bonito. Eu espero que vocês gostem e acompanhem o nosso trabalho até o final, que vocês no final vão dizer se gostaram ou não. Tá ok? Então, vamos lá para o nosso trabalho, vamos dar início aos nossos cortes, aos nossos lixamentos e sem mais palavras. Então, pessoal, vamos lá para o vídeo. Então aqui, meu povo, nós cortamos aqui, nós vamos precisar fazer 2 oratórios, então cortei já para os 2, são 2 peças de cada, com 75 centímetros. E agora aqui, eu já comecei a cortar. Mas vou ter que cortar 8 tábuas aqui com aí, ó, 55, que é a largura. Acompanhem o vídeo do começo até o final, uma que vai estar dando uma força pra gente, né? E para vocês entenderem o que é um pouquinho da marcenaria, o que a gente tem que fazer. É lógico, eu não sou um professor, como é que eu vou dizer? O que eu sei para mim. Eu não sei ensinar as pessoas, então eu mostro o que eu estou fazendo. E se servir de inspiração, logicamente, as pessoas vão copiar. Quando quiser fazer, lógico, né? E não é todo mundo que faz um oratório. Mas eu vou estar mostrando para vocês que aqui na minha oficina a gente faz aquilo que o cliente pedir, né? Em relação à madeira, né? Então, vou estar mostrando para vocês. Eu já cortei as madeiras, já fiz os cortes. E agora eu vou estar mostrando a parte onde a gente risca, faz toda a marcação para depois iniciar os cortes mais arredondados, né, que vão ter ali para dar um charme na peça, tá? Então tenho certeza que todos vocês vão acompanhar
Espero que acompanhe, né? Mas desde já eu peço lá o seu joinha, né? Se vocês gostarem, se não gostar também deixa o joinha, não faz mal, não vai doer nada. Se inscreva no canal e ative o sininho, só isso. O resto eu faço aqui e vocês assistem aí, tá ok? Então vamos lá. Bom, eu já tenho a madeira cortada, tá? No tamanho que eu preciso. Então eu fiz a marcação aqui, eu deixei com 20 de comprimento, que aqui vai uma espécie de uma prateleirazinha, né? E ali eu fiz, para mim fazer esse risco aqui, esse risco curvado, o que eu fiz? Eu peguei os preguinhos, pode ver aqui, ó, tem preguinho aqui, tem um aqui e outro lá na ponta. Peguei uma tirazinha fina, que é fácil de dobrar e ela não se quebra, e ela vai dobrar num ângulo bem legal que eu preciso. Então eu coloquei os preguinhos na medida que eu preciso aqui, coloquei a vareta ali e risquei, né? Fiz esse risco aqui ao seu redor. Então essa é a marcação. Agora nós vamos partir para a segunda parte, que é o corte dessa parte riscada, nessa parte aqui que vai sair fora aqui, essa parte aqui vai sair fora. Deixa eu arriscar aqui assim, ó, daí fica mais. A minha caneta tá falhando, não tem outra aqui, mas vocês entenderam, né? Então essas partes aqui vão sair fora e vou começar os cortes. Então acompanha aí. Então pessoal, eu já prendi aqui com os sargentos para ficar bem presa a peça, para mim poder trabalhar com a tico-tico. Então aqui, meu povo, a gente faz o risco e corta um pouquinho para dentro do risco. Para quê? Para não correr o risco de a serra de repente dar uma escorrida e você sair fora do risco e perder a peça, né? Ou ter que encurtar aqui. Então assim a gente faz um pouquinho para cada risco e agora a gente tira na lixa essa diferença aqui. Agora vamos virar a peça e cortar do outro lado. Bom, aqui eu já tenho o corte feito. Agora eu vou fazer o que? Vou lixar essa peça. Vou deixar ela lixadinha para mim cortar as outras, porque agora eu não preciso mais fazer esse sistema aqui, né? Agora é só lixar e daí eu risco as outras por aqui. Então vamos na lixa. Pessoal,
Nunca esqueça de usar o EPI. E eu estava esquecendo. Estava esquecendo de usar a máscara, principal. Então aqui já está a nossa primeira peça, tá? E vai ser o molde para as outras. Bem, meu povo, eu estava ali editando os vídeos gravados aí do nosso oratório e eu vi que ficaria muito extenso o vídeo se eu colocasse todas as filmagens. Então eu vou fazer por partes. Vou fazer pelo menos 2 vídeos. Um esse que vocês estão acabando de assistir e o outro já em seguida, já com a conclusão do nosso projeto. Então, eu espero que vocês tenham gostado até aqui. Se gostaram, não esquece, vai lá, deixa lá o seu like, ative o sininho, se inscreva no canal. Isso é muito importante para nós aqui estar produzindo mais conteúdos para vocês. Tá ok? Então, pessoal, aguardo vocês no próximo vídeo. Tá? Um grande abraço no coração de cada um. Fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!